engenheiros da NASA e amantes das ferramentas. Estamos aqui para fazer para você mais um vídeo sobre óleos dois tempos. Uma polêmica, uma vez aqui chegou um cliente com uma roçadeira quebrada, dizendo o seguinte: ah, eu coloquei óleo náutico na minha roçadeira. A gente ficou, ah, será que é, será que não é? Fui investigar o assunto, o problema, além de não ser nada relacionado ao óleo, nós temos novidades sobre isso. Você tem óleo náutico, está colocando na sua roçadeira, fique ligado. Se você ainda não comprou a sua roçadeira, não se esqueça de acessar o nosso site www.silverbox.com.br. Lá você vai ter acesso às maravilhosas roçadeiras e motosserras DAC. Tem muita gente satisfeita com as motosserras e roçadeiras DAC por aí, hein, gente? É o seguinte, óleo náutico e óleo dois tempos comum. A gente fica na dúvida, eu posso usar o óleo náutico na motosserra e roçadeira e posso usar o óleo comum no meu barco dois tempos? A gente viu várias informações sobre isso na internet, fizemos um estudo aprofundado sobre o assunto e chegamos à seguinte informação: a diferença entre esses dois óleos são principalmente os aditivos. Quais são os aditivos dos óleos? Existem vários tipos de aditivos: dispersantes, detergentes, conservante, antioxidante e etc, etc. Alguns deles são utilizados para funções específicas. Dizendo assim, o detergente é utilizado para proteger a máquina em altas rotações e altas temperaturas. Os dispersantes são feitos para evitar o acúmulo dos depósitos de carbono que se acumulam no pistão na saída da exaustão dos motores. Aí a gente tem que ver a natureza dos dois motores. No motor náutico, a gente tem uma refrigeração à água, ou seja, o motor opera mais resfriado, mais frio. Além de que, na operação do motor náutico, você vai dali um RPM constante durante a sua viagem, com pouca variação do RPM. E normalmente você não chega na face superior, nos limites superiores dos RPMs, que aquele motor inclusive pode chegar. Ocorre que esses RPMs altos na motosserra e na roçadeira servem para limpar esses depósitos em cima do pistão na saída da exaustão. Então, o que que acontece? Você não tendo esse regime de alto RPM e tendo um funcionamento mais frio, a indústria dos óleos desenvolveu o óleo especial para aumentar a durabilidade dos motores náuticos, com alto teor de dispersantes para limpar o que se acumula ali no cilindro, e com baixo teor de detergente, porque o detergente ele acaba se você operar numa faixa mais fria, ele acaba se acumulando e causando depósitos ali no pistão e na saída da exaustão. Então, o motor náutico recebeu esse tratamento especial porque ele tem um regime de funcionamento especial. Conclusão. A conclusão que eu tirei é muito simples. Eu usaria sem problema o óleo náutico no motor de roçadeira. Nós temos aqui a roçadeira Steel e o motor de roçadeira DAC. E aí você vai usar um óleo náutico nessas máquinas, porque eles têm aditivos que não vão fazer tão mal para essas máquinas. Aliás, vão fazer mal de forma alguma. Agora, ao contrário, o que vai ficar faltando? Vai faltar principalmente os dispersantes em altos teores para o motor em funcionamento frio, né? E às vezes os aditivos dos óleos dessa máquina também não vão fazer bem, se for o caso, está ali muito detergente, não deve ser usado no motor náutico. Então, na minha opinião, depois de estudar o assunto, eu não condeno o uso do óleo náutico nas roçadeiras e motosserras. Mas, se um dia eu tiver um barquinho, eu acho que eu não vou comprar óleo comum para colocar nele, não. Vamos colocar o óleo aditivado náutico próprio para aquilo, para que o motor dure mais tempo e você não fique lá igual o Titanic, né? É isso aí, espero que vocês tenham gostado. Um abraço.